Fazer a distribuição, então, dos seguintes elementos químicos. A distribuição eletrônica dos elementos, segundo Linus Pauling, nos diz a posição do elemento da tabela periódica, sua família e seu período. Tudo bem? Bora dar uma olhada nisso? Vamos começar pelo básico, tá bom? Sódio, número atômico 11. Vai ficar como esse daqui? S2, 2, S2, 2, P6, 3, S1. Porque aqui vai ficar 11 elétrons. Então, o que significa isso daqui? Significa que o elemento que eu escrevi aqui, ele é do terceiro período. Porque o período do elemento é indicado pela camada maior, tudo bem? O período do elemento é indicado pela camada maior, tudo bem? De novo, isso aqui ele é, de que período ele é? Ele é do terceiro período. De que família? Se terminou em S1, significa que ele é da família 1A. A ordem, como eu já falei, a gente vai estudar isso em detalhes dentro de tabela periódica, como eu já expliquei anteriormente para vocês. É, se terminar em subnível S e subnível P, é da família A da tabela periódica. Desculpem utilizar essa linguagem antiga, ela nem é pedida em vestibular, mas ela ajuda, pelo menos a gente ter uma ideia do que a gente está falando. É, se for da família A, termina em subnível S e subnível P. E basta contar o número de elétrons para descobrir qual a família. Um elétron na última camada, ele é da família 1A. 7 elétrons na última camada, ele é da família 7A. 8 elétrons na última camada, ele é da família 8A. Desde que termine subnível S ou subnível P. Mas, e se não for assim? Vamos pegar aqui, por exemplo, o ferro. Número atômico 26. Como é que vai ficar? 1S2, 2S2, 2, P6, 3S2, 3, P6, 4, S2, 3D. Aqui dá 10, aqui dá 26. Ele tem quantos elétrons na última camada? Ele tem 6 elétrons na última camada. Ficou claro aqui? Vamos lá. De que período ele é? Ele é do quarto período. Ele tem quantos elétrons? Beleza. Ele termina subnível D, você está entendendo aqui o que eu estou falando? Se ele termina em subnível D, se ele termina em subnível D, ele é da família B da tabela periódica, tudo bem? Qual linha? Ele é do quarto período da família B, da família 8B. Porque basta somar com 2 o número que está aqui. Toda vez é isso. Outra coisa que eu preciso corrigir. Eu concordei contigo só para não ficar tristinho, tudo bem? Quantos elétrons esse átomo tem na última camada? A última camada é a camada maior. Ficou claro que eu escrevi? A última camada, existem dois tipos de análise que vocês vão fazer. Por isso que eu coloquei esses dois elementos aqui. Existe subnível mais externo. Me desculpem, só um minuto. Existem duas coisas que vocês vão ter que trabalhar aqui, quando vocês forem analisar o elemento químico. Existe um subnível mais externo e existe um subnível mais energético, tudo bem? O que é subnível mais? Presta bem atenção. O subnível mais externo é o último, o subnível mais energético, perdão, é o último subnível da configuração eletrônica, de acordo com o diagrama de Linus-Pauling. Por exemplo, aqui no sódio, quem é o subnível mais energético? É 3s1, porque ele termina em 3s1, segundo a regra que eu ensinei. No caso do ferro, quem é o subnível mais energético? É o 3d6, porque ele é o último subnível da tabela periódica. Agora, quem é o subnível mais externo? Acho que a palavra já explica bem. Subnível mais externo é o mais externo, é o último subnível. No sódio, também é o 3s1, porque ele tem camada maior. O subnível mais externo é o de camada maior. O ferro, qual é o subnível mais externo? Porque ele é a camada maior. Tudo bem? Antes de passar mais exercício, quero te falar algo muito importante. Um negócio chamado regra de Hund. Não sei se eu ouvi falar alguma vez. A regra de Hund diz o seguinte, que para um átomo ele ser estável, pelo menos quando você escreve a configuração dele, ele tem que ter todos os subníveis de energia completamente preenchidos. Tudo bem? Isso aqui, antes de explicar em detalhes, a gente vai ter que fazer uma análise aqui, tá bom? Vamos lá. Vamos começar a estudar agora outro detalhe aqui, chamado números quânticos, tá bom? Vamos lá agora.